Então, pessoal, as coisas que eu comprei foram essas, ó. Aqui temos o pet palitos da marca Organect. Ó, pet palitos. Aí ele é assim, ó. Deixa eu abrir aqui. São esses palitinhos assim, ó. Ele é tanto para adultos quanto para filhotes, tá? Esse é o pet palitos. Aí tem o puppy palitos, que é específico só para filhotes. Deixa eu abrir aqui para vocês verem. Aí tem também o Pele Food Palitos. Ele é assim, ó. Ele é específico para saúde de pele e pelos, tá? E é tanto para filhotes quanto para adultos também, tá? Comprei também o Fitodente Palitos. Ó, Fitodente Palitos. Ele é assim. Aí comprei também suquinho. Espera aí que tá focando. Suco sabor manga. Tá, ó. Suquinho. Comprei esse petisco aqui da Equilíbrio, que é específico para a saúde oral. Assim, ó. Comprei também esses petisquinhos aqui da marca Equilíbrio. Ó. Comprei também essa bilha aqui da marca AZPR. Lé rosa. Deixa eu afastar assim. E o último item são esses enfeitezinhos de pelo. Peraí que tá focando. Olha, eles são assim. E tem de todas as cores. São muito lindos, né? Fiquei super apaixonada por eles. Tá? E eles são uma cartela assim, ó. Tá? Aí o último item foram esses tapetes higiênicos aqui.
tá? Então, pessoal, essas foram as minhas mini comprinhas para as minhas filhinhas, tá? Fiquem com Deus e até semana que vem. Beijo!